Momento Saúde. O Brasil ultrapassou a marca de 154 milhões de vacinas distribuídas para todo o país. Vamos ver aqui no telão, então, como estão esses números? Como a gente viu, então, até agora, mais de 154 milhões 267 mil doses distribuídas. Dessas doses aí, 120 milhões 726 mil 752 foram aplicadas. 87.498.771 pessoas tomaram aí a primeira dose da vacina e o número de brasileiros que tomaram a segunda dose ou dose única ultrapassa aí 33 milhões 227 mil.